Cria Experience. Como ontem, hoje o JU é especial com a cobertura do evento de empreendedorismo, inovação e criatividade. Nessa edição a gente fala de atitudes empreendedoras e os pontos norteadores do CRI e ainda a invasão das startups chinesas e os preparativos para o CRI Music. Essas e mais notícias a partir de agora aqui no Jornal da Univates, primeira edição. Olá, boa tarde. Cerca de 3 mil pessoas já participaram do CRI. Ontem à noite aconteceu a palestra de abertura com Carlos Wilsdorf, e que trouxe o tema Atitudes Empreendedoras. Confira. Sonhos, criatividade, tecnologia, conhecimento. Tudo isso fez parte da palestra de abertura do CRI Experience. Papo sobre criatividade, inovação empreendedorismo. Três das coisas e dos temas mais cativantes que nós poderíamos escolher para uma noite como essa. E como nosso interesse é construir a melhor versão possível e imaginável do futuro, para construir o futuro é preciso olhar um pouquinho, só um pouquinho, para o passado. Para o palestrante da abertura, tecnologia é o conhecimento aplicado que pode modificar a realidade. E a primeira tecnologia que nós vemos nesse momento é a perpetuação do fogo. O homem percebe que colocando mais lenha na fogueira, o fogo dura mais tempo. E por um desses maravilhosos acidentes, no momento em que ele coloca a lenha na fogueira, esse pedaço de madeira fica incandescente. E nasce o fogo portátil, a primeira tocha da história da humanidade. Criatividade, quebrar preconceitos, aceitar menos, questionar mais e observar a realidade como forma de desenvolvê-la. Nós estamos numa era onde não basta o conhecimento, é preciso atitude. É preciso a atitude de fazer acontecer com discernimento, que é a capacidade de entender o porquê e o para quê do conhecimento. Para o vice-reitor da Univates, o CRI Experience precisa entrar para o calendário dos eventos mais concorridos na temática de empreendedorismo, inovação e conhecimento. Dando visibilidade a tudo que há de bom a oferecer na nossa região. Mais de 70 bancários estiveram reunidos em assembleia no Sindicato dos Bancários de Lajeado Região para votar a favor ou contra a proposta feita pela Federação Nacional dos Bancos, a FENABAN, que prevê 8% de reajuste mais abono salarial de R$ 3.500 em 2016. No Vale Alimentação, o reajuste proposto é maior, 15%. No Vale Alimentação, no Vale Refeição e no Auxílio Creche é de 10%. Para 2017, a FENABAN aceitou repor o salário integralmente de acordo com a inflação, mais 1% de ganho real. Apesar da proposta ter sido aceita, não satisfaz ainda os bancários. Mesmo assim, hoje, todas as agências voltaram ao atendimento normal. Retornaram os serviços de emissão de carteiras de trabalho há alguns dias. O ministro do Trabalho, Ronaldo Nogueira, determinou na sexta-feira que em até 30 dias a Secretaria de Políticas Públicas de Emprego, responsável pelo Cine, apresente uma solução para o sistema digital de emissão de carteiras de trabalho. Em Lajeado, o FGTA Cine funciona normalmente com o sistema digital, segundo o coordenador Wilker dos Santos. A carteira deve ficar pronta em até 15 dias após levar os documentos necessários e realizar todos os procedimentos. Quem perdeu a carteira deve fazer o boletim de ocorrência e apresentar junto com a documentação. E entidades lajeadenses já podem se inscrever para constarem no calendário municipal de eventos 2017. A solicitação deve ser feita pelo e-mail secultura@lajeado.rs.gov.br ou cultura. E a seguir, foco no mercado internacional, que você pode aprender com as startups chinesas. Inxi é um empreendedor focado em transformar planos e sonhos em negócios. Tem experiência no mercado chinês e dividiu toda essa experiência com os participantes do CRI. O mercado internacional também foi pauta de palestras e workshops do CRI. O empreendedor Inxie falou sobre a invasão
startups chinesas no mundo ocidental. Na verdade, o termo invasão era mais uma provocação, oportunidade de negócio para empreendedores brasileiros. Então, acho que assim, tem duas frentes para se olhar. Então, como oportunidade, de fato, para fazer negócio e como aprendizado de formas diferentes de fazer negócio. E a gente está falando especificamente de internet. Eles fazem estratégias muito diferentes do que os Estados Unidos faz, por exemplo. Não conhece tanto. Então, acho que são alguns olhares diferentes que vale a pena a gente ter. Entender, olhar, que acho que é a questão de eles podem ser uma oportunidade de negócio. E o modelo que eles têm de plataforma tem abertura para que empresas se integrem a ele com a base que eles já têm. Segundo o palestrante, o mercado chinês é muito competitivo, princípio que favorece a inovação e o desenvolvimento de novos produtos, mas que contrasta com outro princípio. Startups, que é a parceria entre empresas. Como contrapor essas duas coisas, a competitividade e a parceria nesse mercado? Acho que assim, tem que ser avaliado caso a caso e depende muito da postura da própria empresa ou e dos fundadores. Tem fundadores que naturalmente são mais amistosos, estão mais abertos, e tem outros que são naturalmente mais agressivos e dificilmente vão fazer a parceria. Então, você tem que entender qual que é a postura, qual que é a composição, quase fazer um jogo de war. Quais são as peças para saber o que dá para fazer ou não. O Sanderson veio de Cascavel, no Paraná, para participar das atividades do CRI. A gente sempre está muito focado em olhar para o nosso, para a nossa região, né? Para o local, nível nacional. E a minha curiosidade era justamente entender qual é o movimento global, como que as empresas na China se tornam tão grandes. Como que elas nascem? Elas também olham e nascem pensando globalmente ou localmente? A programação da sexta-feira de Ciências Univates, descobrindo talentos para a pesquisa, continua ao longo do dia, no Complexo Esportivo da Univates e também integra a programação do CRI Experience. O momento é voltado aos alunos da educação básica e do ensino técnico e busca despertar talentos para a pesquisa. O Centro Universitário Univates e a Universidade Miguel Hernández da Espanha assinaram um acordo de colaboração. Os objetivos dessa parceria são a cooperação da pesquisa, e no ensino, além do intercâmbio entre professores, pesquisadores e estudantes entre as duas universidades. E agora falamos do tempo. Nas próximas horas, o sol segue presente na região, mas ainda podem ocorrer intervalos com nuvens. As máximas podem chegar e até mesmo passar dos 24 graus. Amanhã o sol aparece, mas ao longo do dia, a passagem de uma frente fria de fraca atividade pela costa gaúcha provoca o aumento da nebulosidade e deixa as condições favoráveis para a garoa. Veja as temperaturas para amanhã na região. CRI Experience mobiliza cerca de 3 mil pessoas aqui na Univates. Eventos sobre temas que ajudam jovens empreendedores. Mas e como esse pessoal tem compreendido esses temas? CRI Experience, evento para conectar pessoas e ideias. Ideias sobre empreendedorismo, criatividade e inovação. Mas o que exatamente é algo inovador? Alguma coisa que supere as expectativas, que seja algo criativo, que seja algo diferente, que seja algo fora do comum que tu vê por aí. É uma ferramenta que possa ajudar as pessoas, que possa suprir suas necessidades, né? A gente antigamente olhava qual a necessidade da empresa, e esse é um momento em que a gente passa a olhar a necessidade das pessoas, né? Dos clientes. É isso que eu busco aqui. Inovação para mim é combinar coisas e melhorar as coisas, não necessariamente inventar, mas melhorar. Criatividade, acho que eu não posso deixar de mencionar jogos que, não sei, para mim parece uma mídia completamente inovadora, que pega vários vieses de outras mídias e acaba englobando nela e acaba criando uma coisa única. A gente conseguir adaptar algo que já exista e transformar isso em algo novo, né? Então a gente pega algo que já existe e recria. E em meio a tantas novidades, a internet e os aparelhos eletrônicos ganham cada vez mais espaço entre os seres humanos. Mas cuidado, isso pode causar dependência. Não só eu, mas
bastante gente, depende bastante do celular, de internet, tanto por comunicação, trabalho, ou não trabalho, mas vida social em si. Eu dependo bastante, assim, eu tô com meu celular aqui, toda hora eu tenho que dar uma olhada. Eu não posso te dizer que eu não sou dependente disso, porque faz parte do meu trabalho, então eu diria que eu sou 100% dependente, que eu sobrevivo a partir disso atualmente. Eu trabalho, estudo, tudo com tecnologia, então eu ia estar ferrada. Dependo total, eu sou especializado em negócio online, então eu trabalho o tempo inteiro com isso e vivo disso. Na verdade, eu tô até tremendo um pouquinho que meu celular tá com a minha esposa agora, né, cara? A questão é a gente conseguir otimizar o nosso tempo para melhor utilizar. Mas é nós que temos o poder, né? A disciplina de poder dizer, não, agora não é momento de celular, agora é momento de sentar e almoçar com a família, né? Os reflexos da virtualização podem ser positivos ou não, depende de cada um. O que eu vejo de positivo é buscar essa tecnologia para a gente aplicar ela de uma forma educativa. Que nem os jogos que estão avançando e tal, utilizar essa tecnologia e isso para incentivar elas a estudarem isso e não só a ficarem jogando. Não existe um jogo onde tu joga ele sozinho, tu joga ele para te divertir, se não com um jogo com outras pessoas. As pessoas estão cada vez mais próximas, porque hoje eu consigo me comunicar com um amigo que mora em Redding, na Califórnia, na boa. Eu ligo o Skype e falo com ele, sabe? Para homenagear a Semana da Criança, o Núcleo de Assessoria e Consultoria em Educação e Saúde, o Nasces, faz uma palestra sobre livros inclusivos com o fisioterapeuta e escritor Cristiano Refosco, de Porto Alegre. Cristiano é criador dos contos de fadas inclusivos, uma coleção vendida na forma de 11 livros e mais um CD com audiodescrição das histórias. A palestra conta com o apoio da APAE, que vai sediar o encontro. O evento é de graça e acontece na próxima terça-feira, dia 11, às 18h30 da noite, no Salão de Eventos da APAE, na Rua Washington Luiz, número 270, no bairro São Cristóvão. As inscrições são limitadas e devem ser feitas pelo e-mail nasces.nasceslagiado@gmail.com ou pelo telefone 3729-7127. Arroio do Meio recebe na próxima terça-feira a nova delegação de jovens alemães para intercâmbio, conforme convênio firmado em 2013 com a cidade de Beaupart. O grupo é formado por 9 jovens e um coordenador, que serão hospedados em casas de famílias arroio-meenses previamente inscritas. A comitiva permanece no município até 20 de outubro e cumpre a agenda de visitas e passeios na cidade, região e capital. E a seguir no CRI também tem música. Os novos paradigmas do futuro. Esse foi o tema de palestra com Sabina De Weick. Sabina é referência mundial em pesquisa de tendências e consumo, unindo a formação acadêmica à experiência em pesquisas práticas e em projetos importantes com empresas nacionais e internacionais. A atividade foi das 9 da manhã até o meio-dia e aconteceu no auditório do prédio 11. Além das palestras e workshops, tem festa no CRI Experience. Hoje à noite, a Univates vai ser embalada por Maria Gadu, Acústicos e Valvulados, Tenente Cascavel, Identidade e DJs. A expectativa é de reunir 3 mil pessoas nos shows. A movimentação para a noite já começou pelo campus. Música e cultura. 5 bandas passam pelo CRI Experience. Os shows começaram ontem com a banda Valente, grupo que participou de um programa em rede nacional. A gente tem tocado nesse circuito de shows que a gente fez nesses últimos 2 meses em vários eventos, não iguais, mas parecidos, assim, em que tu mistura várias áreas culturais, várias bandas. E o pessoal, o público precisa disso, né? O pessoal gosta, o pessoal comparece. Então, pra gente é um prazer enorme poder participar de eventos assim, que enriquecem culturalmente não só a cidade, mas como toda a região também. Além da banda gaúcha, Maria Gadu embala o campus da Univates hoje à noite. E a estrutura já está sendo preparada para receber as bandas. É uma preparação que vem assim há umas 2 semanas, onde a gente começa a entrar em contato com as bandas, recolher os riders, recolher o material que a gente precisa, o que eles pedem, o que a gente tem, o que tem que locar, né, para poder fornecer
tem peculiaridades assim, de instrumentos que as bandas pedem. São instrumentos muito grandes, né? Então eles não trazem de avião, a gente acaba tendo que locar aqui, né? Perto do show que acontece no estacionamento do complexo esportivo, fica o alojamento do CRI. Cerca de 15 pessoas estão lá. Eu vim me hospedar porque eu sou aqui de Santa Cruz, eu vou ficar aqui de... Tô aqui de ontem, de manhã, vou ficar até sábado de tardezinha, então pra mim acaba sendo mais interessante ficar aí mesmo. E até agora a gente está sendo super bem atendido pelo pessoal do Univates, então tá todo mundo de parabéns pelo evento. Tu vives ou experimentas completamente o evento. Eu participei de alguns eventos como o Campus Party, a Eco Party na Argentina, e ficar de perto do evento, dos palestrantes, dos participantes, te faz ter uma perspectiva ainda maior. Não só escutar os palestrantes, as novidades e os temas que estão se falando, sino também conviver com as pessoas que estão experimentando e convivendo continuamente com essas novas tecnologias, com essas novas ideias. E as expectativas da organização são positivas com as apresentações da noite. Abrilhantar ainda mais este evento, que já é um evento de sucesso, né? Então nós pensamos numa programação diferenciada, unindo assim conhecimento com entretenimento. E os ingressos para os shows estão divididos nas categorias inteira e meia entrada, que é para jovens e estudantes com até 15 anos, acompanhados dos responsáveis legais. E mais notícias às 18h30 da noite, no segunda edição. Obrigado pela sua companhia, tenha uma boa tarde e um ótimo final de semana.